to another presentation of Garden State IAA Hoops. I'm Joe Lamy, joined by Drake Hugo and Danny Hogger. Tonight, the Newark East Eagles are going up against the North High Dragons. Danny, your thoughts on this one? Well, the big story tonight, Junior is not in the lineup. We don't know what his status is for the entire game, but he was spotted in street clothes. Overall, a huge blow to the Eagles. Salve, salve, rapaziada! Chegamos com mais um vídeo aqui da continuação do My Career que estamos fazendo com o Felipe Silva. Esse é o jogo em que ele está lesionado, em que nós não podemos participar, pelo menos não desde o início. Chega o momento em que ele vai refletir, ele vai pensar se ele vai para jogo ou não, porque o próximo jogo que ele tem para fazer é o Invitational, alguma coisa assim, em que vem jogadores de todos os lugares do país, são os melhores jogadores, é quando a gente vai reencontrar o Hendrix Cobb. Então o time tá aí em má fase agora nesse jogo, tá vivendo um mau momento na quadra, e aí ele vai refletir e vai decidir se vai pro jogo e joga esse jogo mais ou menos e o outro mais ou menos, ou se preserva nesse e vai pro outro jogo inteiro. Pitch. Trash. Get in his it's job. Not a pitch. Stuart Hope. Stoudemire. Duncan didn't play organized ball until they were 14. Steve Francis was 16. Giannis was playing soccer until someone wised up while we gave him the same speech. And now he's an MVP. Okay, so what, coach? I mean, I'm not just some charity case you want to help out. What's in it for you? Right. Wins. I have a lot of good kids. I need special. Not special. Your natural ability is, yes. If I play basketball again, it starts all over. Those questions. It becomes about him again. It's never been just me, it's always been us. Stop running and take him on. When we first met, you told me how you loved Newark, bled Newark, wanted to be part of a bigger world. This is how you get it. I said I'm going in. Hey, y'all, huddle up. Y'all playing. Let's go. Let's go. Let's go. This ain't over yet. This ain't over yet. This ain't over yet. This ain't over yet. Settle down. Settle down. We talked about this. To keep that knee in check. Nah, I'm good to go, coach. It's my choice. Okay. Let's go, baby. Let's go. Win on three. Bring it in. One, two, three. Win. Let's go, fellas. Let's go. All right, you guys. Come on, let's go. Just possessions, one at a time. Let's turn this thing around right now. No time on three. One, two, three, go down. E vamos pra quadra mesmo lesionados, cara. Não tem como não se empolgar, não sentir o feeling desse momento, né? Cara, assistindo a tudo isso. Vamos lá, cara. A diferença é de 11 pontos. Temos dois quartos pra tirar a vantagem. Eu tô lesionado, não adianta eu ficar forçando muitas jogadas que eu vou acabar errando. Então, vamos tentar ajudar o time. Não, ô time, mas me ajuda também, time. Eu tô muito lento, né, cara? Como que eu vou ajudar o time? Vem o screen. Boa, boa, passei. Nossa, mas calma, Marceda, se não vai dar boa. Que o CPU não vai ajudar a gente nessa, não. Nessa não tem script. Pior que a posse é muito longa, eles têm muito tempo pra enrolar e encontrar uma jogada. Ai, caiu mais uma.
Boa, Marceda. Faz teu nome. Descontrola essa bola. Beleza, and one. Cheguei. Nossa, os caras estão matando tudo, mano. Marceda, mismatch aí, hein? Isso. Beleza, contesta aí. Cheguei no rebote. Isso, vamos. Lá, pra três, vamos, Day. Beleza, rebotinho, falta. Esse é o momento, esse é o momento. Tem pouco tempo de posse. E aqui deu ruim. Beleza, beleza, time. Vamos pontuar nessa. É isso que a gente precisa. Ali, ó, sozinho. Sozinho, Manson. Tá. Confiou em mim, confiou em mim. Vou chamar o screen. Faz. Isso. Ah, eu tô no banco. Aí eu vou voltar com quanto tempo? Nossa. Aí é pra não tirar. Tava 10 pontos, 11 pontos. Agora tá 63 a 45 e 2 minutos. Aí é pra dizer assim, ó. Sem chance. Aí dificultou muito em CPU. Quer dizer, dificultou muito não. Agora tá impossível. Aí nem tem chance. Os caras anularam as nossas chances aqui agora. Pulei errado, pulei errado. Fracasso total, cara. 65 a 48, eu fiz 3 pontos, peguei 3 rebotes, dei 3 assistências. Não foi possível. Demorei, né? Demorei a pegar o ritmo do jogo mesmo com a lesão. E aí quando voltei pro último quarto, a diferença já tava enorme. Impossível buscar, impossível buscar. Eu pensei que era possível. Me animei, mas não deu. Alright, man. Hey. That was hero stuff. Even in the loss, you're a fighter. Thanks, Arch. Remember, rice it. Rest, ice, compress and elevate that knee. Yeah, no doubt all week. Hey, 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 hey. Focus on the invitational. It's all that matters now. Understood? Thanks, Arch. Junior. Rice it. Yeah. Woo! Woo! Recruiters everywhere. Oh, my man, Jimmy. He even got Big Liz up there. Evan, Chuck. Couple of heavy hitters in the NBA even getting an early look. Man, it's all happening, Junior. How do you feel? I'm good. Focus. Look good, too. You look stressed, Arch. Well, that's okay, because I'm not playing. Now, look, a win would be ideal, but skills matter. You know, positive possessions, tempo, your demeanor in the warm-ups, your focus on huddles. Every player is an investment. They're gonna be trying to get all kinds of intel to make sure you're a good fit. Write that down. Bigger than Broadway. The Hendrix Pop experience is about to light this city up. Hendrix, Hendrix, have you narrowed down on any college selections? Or are you planning on jumping overseas? Hendrix. Yo! I mean, I heard we was playing, but I had to come see it with my own eyes. Yeah, it's good to see you, man. Good to see you back playing. This is where you belong. On the court. That's what's up, man. How's New Orleans, though? Home. It's good. I'm gonna hit shoot around. All right. See you on the floor? Yep. I know that's your friend and all, but you need to stay focused. You light him up and the world will open up for you. All right, all right. You need to reel it in now. I'm serious. Nah, I'm serious too, man. It's just, vein in your neck is bulging right now, man, and I'm worried about you. Ain't no vein in my neck bulging. How big is it? Like, man, I'm just saying, you need to worry about your salt intake. That's all. See, now you're pushing it. I done played basketball before. I know what this game's about. I know how to win. As soon as that tip goes up, ain't no friends no more. Don't worry, Arch. I got it. No. This room's for players and coaches only. Out. Ah, it's okay. Coach, use me. I know exactly who he is. Out! Hey, come on now, don't hold back. Tell me how you really feel. Is this funny to you? No, it's not. But it's your show, right, Henry? Yeah.
What's he gonna owe you after all this? Nothing. Nothing at all, Coach. Have a great game, Junior. Thanks, Sarge. It's all up to you now. Go get him. So, as I was telling you, e estamos aqui agora para enfrentar o Hendrix Cog. Agora é difícil pra caramba. Quer dizer, o outro já foi, né? Agora, pelo menos, a gente tá desde o começo. Mesmo com o problema da lesão, vamos tentar fazer história aqui, cara. Vamos tentar fazer história contra o Hendrix Cog. Isso vai ser importante demais pra continuação da nossa carreira. Vamos lá, vai subir a bola. Como eu tô lesionado, não adianta eu tentar ficar forçando jogada, né? Eu só vou errar, então... O negócio é tentar marcar o melhor possível que der o Kobe e deixar os meus companheiros em boa posição para pontuar falta na primeira jogada. Lá do outro lado, lá do outro lado. Cat and shoot, Lake. Não foi, cara. Toma. Beleza. Lake. Boa! Olha quem tá pedindo bola aqui, ó. Ah, não. Ah, cara, ele passou liso no meio. Fui pro banco já, voltando agora. Eles estão com 11 pontos de vantagem. Hendrix Cobb, spin, splitter, pra 3. Boa, boa, time. Black, vem aqui. Passei. Isso, and one! Ó o Hendrix. Cara, ele vai bater pra dentro. E eu não consigo acompanhar. Consegui dar um toco. Na cagada, Hendrix Cobb. Beleza, defendemos. Liga. Kennedy. Não era em mim, não. Calma, volta aqui. Caraca. Tem o armador do time, é isso, né, mano? O tempo todo a bola chegando em mim. Tem os screens. Kennedy. Vai. A diferença agora é só de 5, cara. São 5. Eu tenho que continuar tentando defender o homem. A máquina. Nossa. Oh my goodness! Ele posterizou my friend. E agora? Opa, abriu espaço. Voltamos. A diferença de 5 pontos. 28 a 23. Temos mais 2 quartos para tentar passar na frente. Ó, agora. E agora? Kennedy. Volta. A diferença ainda é pequena, é de 3. Tem que ficar nele aqui, ó. Isso, veio o steal. Vamos, time. Passa. Ah, ele parou, cara. Maceda, vem. Vamos bugar um screenzinho aqui. Ó. Hit one! Não! Foi por baixo da cesta. E eu fui pro banco. Com 5 pontos de diferença. E agora? Nossa. 10 pontos de frente pra eles, cara. Boa. Meu Deus, que defesa, hein, cara. Lesionado, defendi. Não era ali, não. Caraca. Toma, Kennedy, fire! Voltamos, é a última parte, rapaziada, é tudo ou nada agora. Cara, nada. Ei, ele pegou rebote, cara, atrás de mim. Como que ele pegou rebote atrás de mim? Ah, não, cara, para, 2K. E agora? Tem screen. Pra 3.
Splash! Lá vem ele. Boa, boa, mas eu sou lento. Eu sou lento. Toma, Kennedy. Fire! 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 Chamas! Chamas! 42 a 38. Eu sei pra onde tu vai, eu sei pra onde tu vai. Peguei o atalho. Peguei não. E agora, quem que tá marcando ele, cara? Crash. Boa minha. Toma, Kennedy. Não, era no Kennedy. Fire. Beleza, rebotinho ofensivo. Mais dois. 4 pontos, cara. 4 pontos, time. Foco, foco, foco. Ah, mentira. Mentira, eu tô no banco, cara. Olha o meu plus minus, cara. É de mais 8. Mais 8, 12 minutos jogado. Mas aí olha a diferença, 6 pontos. Ah, vacilei. Vacilei. É a hora de cair as bolinhas de 3. Bom passe. Boa, Marceda. Cara, 6 pontos, time. 6 pontos. Vamos conseguir, Shield. O pivôzão não tem ball hand. O pivôzão não tem ball hand. Cheguei. Me dá essa bola. Me dá. Parte, time. Parte. Vai embora, vai embora. Vai embora. My goodness. Pra cima, rapaziada. 4 pontos de novo. 50 segundos. Ó, ó. Beleza. Ele vai errar, ele vai errar. Ele é pivô, ele é pivô. Matou o primeiro. Matou os dois. Matou os dois. Time, só a bola tripla interessa pra gente. Só a bola tripla interessa pra gente. Vem o screen. Nossa, vacilei. Quem que vai sair? Quem que vai sair? Lá do outro lado. Lake. Lake. Oito pontos, dois rebotes, cinco assistências, quatro steals, 54 a 46. Parece jogar lesionado não foi a melhor opção. Man, what else can I say? How about admitting that I'm better than you? Now that would be a good start. I'm not going that far, man. Hey, you got me this time. Hey, listen, man. You showed some to these scouts tonight. I know it. There will be others. Well, celebrate with your teammates, man. You deserve it. Well, celebrate? We a travel team, baby. We don't celebrate. It's just on to Cleveland. Ball, man. Wasting my time. Make your move when you got it. You got the angle. Take the step. Commit. You got me. Fine. Wasting my time. I got you. I got you. That's what you got to say? What do you expect me to say? I don't want you to say. I want you to stop putting in the work. Put in the work, Junior. I gave my heart, my last breath to my team. Everyone I played for in Australia. Yeah, I heard the story before Pop is getting but old. But you're not listening. You got it all figured out now? Why? Because you got a little bit of talent? Because you put in a little bit of work? You're going to get old, football player. You'll see. You can cut your whole heart out for this game. What's it gonna get you? For what? Look at me. Where am I right now? You better be prepared to give everything to this game. And it still not be enough. Get your head in the game, check ball. Face up. Pick an eight.